Muito obrigado, Sr. Presidente. Aproveitar para cumprimentar o Sr. Presidente da IP, toda a sua equipa, Senhoras e Srs. Deputados. A questão que nos é aqui colocada hoje centra-se numa ocorrência grave que não passou a ser mais grave por ocorrer dentro de uma infraestrutura que é um túnel. Ou seja, quando se dá um incêndio de um pesado de passageiros, isso constitui em todos os locais uma ocorrência grave, e eu temo em dizer que a ocorrência teve a resposta que teve, porque foi na infraestrutura em que citou essa mesma ocorrência, porque se fosse noutro sítio qualquer, provavelmente não tinha a resposta com a qualidade e com a prontidão que mereceu. Nós assistimos aqui à primeira intervenção do Sr. Presidente da IP, que nos falou basicamente em três vértices: rapidez na intervenção, cumprimento de protocolos e procedimentos registados e confirmados. Isto são factos que se podem constatar pela fita do tempo e, portanto, não são merecedores nem de contraditório, nem de opinião que não seja a de corroborar estes mesmos factos, ou seja, não são passíveis de discussão. E é nesta circunstância que eu gostaria de perguntar ao Sr. Presidente da IP se houve, depois deste tempo todo passado, se houve qualquer coisa notória que pudesse ter sido feita e não foi feita. Ou seja, houve algum procedimento, alguma ação que pudesse ter sido tomada, não tendo sido tomada àquela altura? Ou seja, houve procedimentos, protocolos corrigidos com esta ocorrência, ou o sistema correspondeu cabalmente às exigências da própria ocorrência? Quando nos são mencionadas os números que redundam em 500 operacionais que trabalharam nesta mesma ocorrência, os dispositivos que foram lançados por todas as forças que ali ocorreram, bem como a qualidade e diferenciação dos mesmos serviços prestados, quando nós ouvimos o Sr. Presidente falar na existência de simulacros, exercícios e ensaios, aquilo que eu pergunto é se as infraestruturas de Portugal, de acordo com aquilo que são os números hoje trazidos aqui à Comissão de Economia, tinha esta operação, uma operação deste género, por uma eventualidade como aquela que ocorreu, bem preparada ou não. A mim dá uma sensação que sim. Nós, de facto, desconhecíamos aqui na Comissão de Economia muito daquilo que nos foi aqui dito hoje, e corresponde basicamente àquilo que é necessário que um país que tem de estar preparado para ter infraestruturas destas tem de ter, que é capacidade para dar resposta a eventualidades como esta. E, portanto, qualquer tipo de contrainformação que possa vir a ser gerada, quanto a mim, hoje sai daqui um bocado defraudada essa contrainformação, porque aquilo que foi, digamos aqui, a prestação da conta corrente por parte do Sr. Presidente da IP, revela que os portugueses podem continuar a ter confiança numa infraestrutura como esta e, portanto, não tendo qualquer receio da sua utilização. Há uma questão que foi aqui colocada pelo deputado do PCP que se referia à qualidade dos veículos que circulam nas nossas estradas e, portanto, podendo
pelos anos decorridos ou pela falta de manutenção, propiciar acontecimentos deste género. Mas há uma questão que eu lhe coloco e que gostaria também de que merecesse o seu comentário. Se a formação dos próprios condutores não devesse ela mesmo ser aprimorada no sentido da utilização do veículo automóvel num país que hoje possui infraestruturas de uma determinadas características que não possuía há uns anos. Ou seja, existem ou não existem procedimentos que devem ser hoje do conhecimento comum e que não, não se justificava o seu conhecimento há uns anos. E, portanto, porque a cultura e a prática dos próprios condutores é o primeiro passo para a prevenção relativamente à utilização de equipamentos deste género e a eliminação de riscos. Muito obrigado, Sr. Presidente.